na primeira, na segunda e na terceira revelação, os fenômenos mediúnicos de efeito físico inteligente estão sempre presentes. Por que as religiões ainda rejeitam estes fenômenos? Vou responder. O que acontece é que eles não rejeitam, eles só alteram a fonte do fenômeno. Para ser sincero a você, todas, eu disse todas, sem exceção, todas as religiões da Terra ao longo da história da humanidade, todas surgiram de fenômenos mediúnicos, todas. O que muda é que os médiuns que recebem essas revelações atribuem a Deus a origem dos seus pensamentos, das suas ideias, das doutrinas que recebem, e não da manifestação de espíritos. E essa divinização do fenômeno mediúnico é que fez com que a gente criasse esse degrau enorme do fenômeno mediúnico e os homens, como se fosse Deus e os homens. Os deuses e os homens. Se não são os deuses e os homens, é o demônio e os homens. A humanidade tem dificuldade de entender aquilo que Allan Kardec coloca muito claramente no terceiro capítulo da primeira parte do Livro dos Médiuns. É essencial entender que nós temos uma natureza espiritual. Antes de falar que existe espíritos, convença as pessoas de que nós temos uma alma. Se você convencer as pessoas de que ela tem uma alma, e ela entender isso, fica muito mais fácil entender os espíritos. Então, trabalhe primeiro para convencer as pessoas. Você possui uma parcela sua que é espiritual. Convenceu, pronto. Agora fala de espírito que vai ficar mais fácil. Então, a humanidade tem dificuldade de entender com naturalidade os espíritos. Então, ela diviniza ou ela demoniza os espíritos. Então, ela não nega o fenômeno, mas ela nega o agente produtor do fenômeno, gerando, por isso, esse conjunto de equívocos que a gente encontra na história da humanidade.